presidenta Dilma Rousseff desembarcou agora há pouco na Espanha. A comitiva chegou no aeroporto de Jerez de la Frontera. Amanhã de manhã, a presidenta visita o oratório de San Felipe Neri, em Jerez. Depois, a presidenta participa da 22ª Cúpula Ibero-Americana, em Cádiz. Na sequência, Dilma segue para Madrid, onde também cumpre agenda oficial. Veja os detalhes na reportagem de Paulo La Sálvia. Espanha, integrante da União Europeia. Fica no sudoeste da Europa. Tem 47 milhões de habitantes e uma economia que movimentou US$ 1,5 trilhão no ano passado. Também está entre as 20 nações mais ricas do mundo, o G20. Mas sofre com a crise internacional. O desemprego chega a quase 22% da população. A dívida pública é de 70% do PIB, o conjunto de riquezas produzidas pelo setor econômico. Mas no comércio, o intercâmbio com o Brasil vem aumentando desde a queda de 2009, ano de turbulência na economia internacional. No ano passado, as trocas comerciais entre os dois países somaram US$ 8 bilhões. De acordo com o governo brasileiro, a Espanha compra do Brasil produtos como soja, petróleo, café, cobre e ferro. E vende peças de aviões, helicópteros e caminhões, além de adubo, querosene, geradores elétricos e potássio. A Espanha também está entre os maiores investidores estrangeiros no Brasil. De acordo com o Banco Central, entre 2007 e 2009, a Espanha só ficou atrás dos Estados Unidos e da Holanda em investimentos no Brasil. Foram quase US$ 9,5 bilhões. Os principais setores são telecomunicações, energia e bancos. É esta relação privilegiada entre Brasil e Espanha que a presidenta Dilma Rousseff vem reforçar com a primeira visita oficial ao país. A presidenta começa aqui por Cádiz, onde participa da 22ª Cúpula Ibero-Americana e depois cumpre agenda em Madrid. Na capital espanhola, Dilma Rousseff encontra o presidente do governo espanhol, Mariano Rajoy, o rei Juan Carlos I, alunos do programa Ciências Sem Fronteiras e empresários dos dois países.